O vídeo de hoje vai fugir um pouco aqui dos temas que a gente costuma falar, né? Só que pode ser a curiosidade de muitos de vocês. Então, vou discorrer. Me fizeram a seguinte pergunta: O ouro, antes de ser ouro, o que ele era? É. Essa é a tua dúvida? É. Muita gente não tem a menor ideia do que pode ser, inclusive eu. Tá? Mas eu tenho uma noção, eu vou passar essa noção para vocês. Hoje o papo é só de falado, tá certo? Mas eu espero que você goste desse papo. O bastante para você me dar o meu joinha, tá? Fazer a sua inscrição se você não é inscrito. Se você já é inscrito, se tornar membro aqui do canal. Fazer um comentário para ter perguntas para a gente responder. Eu peguei várias ontem, a gente está começando a responder as perguntas, fazer mais vídeos, tá certo? E se você quiser pegar os serviços de geologia que eu tenho. Você conhece a mentoria presencial que a gente faz, registro de área, geofísica, essas coisas todas? Você pode entrar pelo WhatsApp ou entrar na minha lista VIP também pelo WhatsApp também, tá? para receber esse vídeo bem antes das outras pessoas. Meu número é 2197-900-9791. De novo, 2197-900-9791. Tá certo? Vamos para o fio, vídeo o ouro antes de ser ouro o que ele era tá olha essa pergunta é difícil eu já vi um cara que eu acompanho vocês conhecem o serjão da astronomia é eu acompanho ele ele uma vez falou um troço desse num podcast que eu estava acompanhando ele citou o ouro a origem do ouro a origem do ouro não é muito certa tá certo então a gente faz conjecturas tá uma das conjecturas é que o ouro Está espalhado no universo de maneira mais ou menos homogênea, mas é, em lugares heterogêneos. Tá? Ou seja, tem um lugar que não tem ouro nenhum, tem outro que tem uma quantidade estúpida de ouro, tá? E aqui na Terra, o ouro é raríssimo. Tá certo? Mas em outros lugares pode ser mais frequente. E deu o Big Bang, pum! Tá? Espalhou todos os elementos, inclusive o ouro, por igual. Eles já existiam, tá? Então existe essa teoria da pré-existência do ouro, tá certo? Mas existe outras. Tem gente que diz que tudo era um elemento muito pesado que foi fazendo o decaimento. E existe outra que diz que tudo era leve que foi se juntando. Até formar os elementos mais pesados. Todas essas teorias estão sendo estudadas. Então, vamos dizer: a gente pode ter, tipo, tudo era urânio, né? o elemento mais estável é, que existe é o, é o urânio. Para ele subir por fusão é muito difícil, aí é, acontece de maneira difícil, mas pelo decaimento que ele poderia chegar até o ouro. Tá? Tem outras que diz que tudo era hidrogênio, a hidrogênio vira hélio, vira sódio, vira lítio, vai, lítio, sódio e vai indo, vai indo, vai indo até chegar ouro, até chegar urânio, até chegar tudo que for é, fazer, tá? Isso é química, é uma parte de química e o pessoal estuda isso, tá? Tem gente que estuda, só quem estuda isso não é o um geólogo, não. Quem estuda isso são os astrofísicos normalmente, tá? É um estudo mais teórico. Agora aqui para gente aqui na prática, vamos puxar aqui para o nosso nosso caso aqui. A Terra ela se formou, se juntou, tava tudo junto aqui, misturado o grosso da Terra é ferro, né? Ferro com níquel, né? É, é, é a camada mais inferior, o ouro tá lá junto. Aí o ouro vai sendo trazido para cima e o ouro está no final da cristalização, tá certo? Então, o ouro, eles, aqui na Terra sempre foi ouro. Tá? Existe aí uma lenda do rei Arthur, lá do, é, da Idade Média, que tinha pedra filosofal, que você tocava e transformava tudo em ouro. Tá? Mas isso não é uma realidade, a gente não tem essa realidade de coisas que se transformam em outras. Esse negócio de uma coisa mudar para outra só começou com a parte de fusão atômica, de, de quebras de, de átomos, coisas desse tipo. Não é uma coisa que está do lado, que está no nível do geólogo, que está que no nível do garimpeiro, que está no nível do minerador. Tá? Isso foge da nossa alçada. A gente não vai transformar uma coisa em outra. Está fora da nossa realidade, tá? Pode ser que um pesquisador aí consiga fazer a nível molecular alguma coisa desse tipo, tá? Eu não vou dizer que nunca vai conseguir, tá? Pode ser que ele consiga, mas não está no nosso, no nosso nível, tá? Você pode transformar, por exemplo, carbono em diamante por pressão para essas coisas. Mas você não mudou, é tudo em carbono. Mudou estado de cristalização. Estado de cristalização você pode mexer à vontade. É uma coisa bem viável. Só que você mudar outra coisa para virar ouro, a gente está em outro nível, em outra coisa, tá certo? A gente não vai ter essa preocupação, tá? Então, vamos fugir dessa preocupação. E vocês já sabem que tem três teorias, né, que sempre existiu. Que veio de baixo para cima atomicamente, que veio de cima para baixo atomicamente, e que ninguém sabe a realidade. Tá? Essa é a resposta aqui do, do nosso amigo que fez aqui. Tá? E o ouro está mais ou menos distribuído lá na Terra e ele vem para cima e se concentra em alguns lugares. Ele se concentra primariamente e secundariamente. Primariamente. Ele vai no final da cristalização, ou seja, ele está depois que forma o quarto, que o quarto se quebra, o ouro entra dentro das fissuras, tá? E secundariamente, esse material quando é erodido é levado nos rios e se concentra por gravidade, por peso, em alguns lugares que a gente chama de placers. Esses placers podem estar em conglomerados, podem estar em, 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 em areia grossa, tá? Pode estar em armadilhas, não necessariamente, mas vai juntar ali muito muito seixo, muita coisa, vai acabar virando um conglomerado. tá? Mas são os placers, são os lugares onde concentra o ouro também. tá? Ou pode ficar disperso. Tipo um granito, tem ouro, não chegou aí até o final da cristalização e fica disperso. Então você vai deslocar ali 10 toneladas para tirar meia grama, uma grama, um pontinho de ouro. Tá? Ou seja, ele está bem disperso, como fica lá embaixo no fundo da Terra. Ok? Então, espero que vocês tenham gostado. Gostou? Agora é hora de me dar o meu joinha aqui. Olha. O joinha. Compartilhar. Compartilha esse vídeo. Tá? Indica para as outras pessoas. Se torna membro. Né? Um cara falou aí para mim que eu merecia ter um milhão de inscritos por causa dos vídeos que eu faço e tudo mais. Se cada um de vocês que gosta de mim me indicar para 10 pessoas, aí eu saio de 6 mil para 60 mil, já é alguma coisa. Aí, não vai me ajudar, não? Sair de 6 mil para 60 mil. Tua missão, tá certo? E se você gosta muito do canal, se torna membro aqui, tá? Eu vou deixar mais dois vídeos por aqui, assim, olha, é difícil da gente apontar. Para vocês acompanharem o canal e seguirem. Tá? Quando você continua no canal, assiste um vídeo, assiste outro, assiste outro, o YouTube dá relevância para o canal. Tá legal? Tá? E daqui a pouco eu venho com outra resposta para vocês. Espero que vocês gostem da intro nova que a inteligência artificial está fazendo, ó. vou mostrar para vocês. Ó, vai ser essa daqui. Foi o melhor que ele fez, errou aqui, ele erra ainda o português. Tá certo? Acho, acho que não mostrei, vou mostrar de novo aqui ó isso, isso ele fez aqui ele faz num minutinho aqui para gente tá certo então vamos nessa até mais tchau